Fala galera, Rafa Mito na área e hoje trazendo para vocês a novíssima gameplay daí do PES, da demo do PES 2020, né? Que deve estar bem melhor do que a de 2019, né? Que o pessoal tá falando que vai substituir o FIFA. E vocês sabem que eu sou fifeiro já há 20 anos, 20 anos eu jogo FIFA. E eu tô querendo mudar, galera, porque eu joguei muito pouco FIFA mesmo essa temporada. Eu achei o jogo mais do mesmo. E aí, eu tô querendo ver o PES, beleza, galera? E já aproveite para deixar aquele like maroto para ajudar a gente no canal. Se não é inscrito, se inscreva e se bora lá para ver a nossa gameplay. Vamos lá. Vou ajustar aqui, galera. É o seguinte, eu tirei o som para não ter problema com direitos autorais. Como vocês veem aqui na configuração, ajustes pessoais. Configuração do sistema. Eu tirei o som. Beleza, tirei o som da música do fundo. E mexi também aqui na renderização. Coloquei a alta, que é a maior qualidade que tem. Beleza, galera? Então tá tudo 100%, galera. E vamos lá, vou mostrar pra vocês. Vou mostrar pra vocês aqui. O início aqui do PES, ainda não tinha entrado aqui. Partida local ou co-op? Partida local. Vamos ver aqui. Vamos aos times. Vamos lá, o que temos nos times aqui? Temos o Arsenal, o Barcelona. Temos o Bayern de Munique. A Juve do Papai Cris. O Manchester United. O Boca Juniors. O Colo-Colo. O Coringão. Coringão aí, vamos ter. A Série A e a Série B no PES 2020. Temos o Flamengo, o Palmeiras, o River Plate, o São Paulo e o Vasco da Gama. Temos bastante time brasileiro, né, galera? Vamos ver quantos times nós temos nessa demo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 times. Vamos contar de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 times mesmo. Temos 13 times aí. E eu vou trazer a gameplay dos 13 e mostrar pra vocês os times, o que é que nós temos dos 13, beleza? Mas essa como é a primeira gameplay, eu vou colocar aí. Vou jogar de Juventus, que todo mundo tá jogando de Juve. E contra o Barcelona. Beleza, galera? Não vou mexer aqui, vamos ver essa câmera aqui. O pessoal tá falando muito da câmera. Vou deixar a câmera que vem normal no jogo. Depois eu vou mexer durante o jogo. Vou dar o pontapé inicial aí. Vamos lá. Eu quero sentir como é que tá essa primeira gameplay, hein, galera. Então, posso errar. Ih, cara, não mexi na dificuldade. Mas vamos lá, é a primeira gameplay aí. Pra sentir como é que tá o jogo. Eu não vou pular as cutscenes aí pra vocês verem, galera. Olha o Messi, mano. Caraca, mano. Cara, tá muito bonito. Tá muito bonito mesmo. Cara, de 10 no FIFA, cara. A qualidade gráfica. Olha essa torcida, mano. Dez aí, Papai Cris, Mandzukic, Dybala, Matuidi, Betancourt, Pjanic. Formação 4-3-3. Deixa eu ver aqui se tá tudo gravando certinho, bonitinho. Vamos ver como é que vai o jogo agora, né, galera? Olha só o gráfico, mano. Tá espetacular. Vamos ao jogo. Eu acho que não tá na dificuldade máxima, hein? O jogo é mais pesado que o FIFA, mas isso eu acho bom, não é ruim, não. Eita, nós.
Aí deu uma levantada aqui. E aí, eu já isolo aí. Essa câmera é muito boa, essa câmera inicial mesmo. Acho que é a câmera que o pessoal fala que é nova, né? Cara, tá bonito, hein? Vou pular aqui. Mas o gráfico tá muito lindo. Cara, é questão de costume, acostumar aí a jogar aí. Vamos lá. João Cancelo avança. E o gol da Juve é do Papai Cris. Essa câmera é bacana, cara. Essa câmera é muito boa, dá uma sensação de realismo muito bom. Aí o Ciro, Papai Cris aí. Veja lá. É bonito, galera. É bonito mesmo aí o PES. Opa, não tá na dificuldade máxima, né, galera? Tô acostumado com o FIFA a fazer essas lambaceiras aí. Olha só, Papai Cris chutando de novo. Recua pro goleirão. Opa, chegaram junto ali. João Cancelo deu aquela corrida lá. Aí o Papai Cris. Aí não, hein? Opa, falta no CR7. Vou ter que fazer alguma coisa, um drible, uma coisa diferente. Vamos ver como é que é a falta aqui no PES. Pô, tem um jogador ali atrás da área ali. Vou meter aqui, ó. Acho que eu errei, hein. Mas errei feio. Tem que descobrir o tempo aí do PES aí. Mas eu errei feio, galera. Opa! Mais o kit. Aí o papai. Opa! Só dá CR7, hein? Olha como é bem feito. Acho que o FIFA vai moiar esse ano, hein? Eu sou do FIFA, galera. Eu gosto do FIFA, mas... vou comprar o PES. Tô crendo que vou comprar o PES. Eita. Eita, a dificuldade está muito fácil, cara. A dificuldade está muito fácil. E aí, vamos ver como é que sai aí a saída. A demo não tem a narração ainda. A dificuldade está super fácil, cara. Mas essa aqui é só para me testar o jogo, né? Vamos lá, vamos lá. Cara, eu gostei dessa câmera aí. Olha. Olha lá. Olha o Mandzukic. Aí não deu. Olha, parece que a defesa eles ajeitaram, que no 19 eu não gostava da defesa, cara. A defesa tá defendendo bem melhor, né, cara? Mas essa é a demo, a gente já viu várias demos e saiu muito boa. Pensei que era FIFA, chutei de longe. Olha, essa aqui é muito legal, cara.
Você vê quem tá cansado, quem não tá. É muito bacana aqui. Dá pra fazer a substituição enquanto rola o replay. Isso é o FIFA tentou copiar do PES, viu, galera? O FIFA tenta copiar muitas coisas do PES. Pra quem só joga um e não vê o que o outro tem, aí vocês já fiquem sabendo aí. Mandzukic, um gol bonito do Papai Chris. Papai Chris fez a jogada aí com o Mandzukic, olha só. Foi bonito, hein? Toma. Aí o zagueirão deu aquela bugada. Isso aqui é muito normal no PES. É, tu faz a tabelinha com o jogador, quem estiver atacando, e aí tu mete por cima, ó. L1 triângulo. Já era, vai na costa. Que golaço. Mas tem como defender isso daí também, galera. Isso que é bacana do PES, porque todas as jogadas são defensáveis. É muito fácil de ter um 0x0 no jogo. Não é que nem o FIFA, que já é fácil de ter um 10x10. Não matei a bola direito. Opa! Eu tô sentindo que a escolha dos companheiros também tá bem melhor. Aí se roubada foi meio esquisita, hein? Aí foi legal, foi maneiro. Ó, papai. Aí não, era lá embaixo. Aí eu cliquei embaixo, isso aí foi esquisito. Eu cliquei embaixo e a parada foi em cima. Pode ter sido a câmera também, né? Olha aí o Mandzukic de novo. Mesma jogadinha bugada. Mas tô gostando da demo, galera. Primeiro jogo. Não tá numa dificuldade alta. Aí, deu 2 minutinhos. Olha que bacana, ele foi buscar a bola. Pô, deu falta acertar esses toques aí, né? E foi, galera! Esse aí, meu primeiro contato, meu primeiro jogo aí, 2x0. Não tava na dificuldade, já devia estar na dificuldade normal do jogo. E era isso que eu queria trazer para vocês aí. Esse foi meu primeiro contato aí com o PES 2020. E se você gostou, aproveite para deixar aquele like maroto para ajudar a gente no canal. Se não é inscrito, se inscreva. E não perca mais nenhum conteúdo sobre o PES. Vou trazer gameplay com todos os times, mostrando que tem cada time, cada peculiaridade, beleza? Então é isso aí, galera. Fiquem ligados e até a próxima. Falou, mitos!